primeiro episódio do Sport Christ, junto com, com o Ricardo aí. Fala galera, tudo bem? Desde já já queria agradecer a presença do do lateral esquerdo do Ituano e o Mário Sérgio, privilégio para a gente receber ele aí. É... E aí Ricardo, vamos, vamos dar início aí já vamos, nas vamos perguntas aí? Agradecer o Mário né, os parceiros, irmão aí, amigo, lateral, direito do, do Ituano né, e vamos começar com as perguntas né, para saber um pouco como que começou sua carreira, né, como começou toda sua história sua no futebol. Beleza, rapaziada, tudo bem? é um prazer, um privilégio estar aqui com vocês. Mário Sérgio, sou casado com a Marcela, tenho, Sou o pai do João, da Manuela e estou atleta ali no Ituano. Estou ah, tô indo para a terceira temporada e que o Senhor dê graça aí, né, nesse podcast. E você perguntou sobre a minha carreira, Cara, eu comecei no futsal, é, Brasinha. Na verdade, eu comecei na escolinha da minha cidade. Eu sou do interior de Goiás, sou de Aruanã. E dali o primeiro clube que eu tive contato, assim, para poder jogar um campeonato mais de federação e tudo, foi uma cidade do lado que chamava Brasinha de, um, de futsal. E aí até os 12 fiquei no futsal e no atletismo. Eu também fui maratonista. <laughs> Aí, com os 14, eu parti para a categoria de base do Goiás e foi ali que eu dei, dei início ali a minha carreira. Foi lá que eu fiquei dos 14 aos 23, 24. Me profissionalizei e subi ali no Goiás. Você jogou a copinha no Goiás? Joguei. Fui vice-campeão da copinha em 2013, uhum. é, pelo Goiás. Acabou já se destacando né, com dois gols. Acho que ele levou para os pênaltis, isso, né? Contra sim, São Paulo. Sim, sim, gente. Fiz um gol, se eu não me engano, contra o Mojimirim. Fiz um gol nas oitavas e nas quartas, ou semi contra o São Paulo, que, que a gente pra conseguiu, final. foi para a final Sim. contra o Santos. E você começou com meio, como, meio campo? Como que foi essa transição para depois você vir para a lateral? Cara, eu comecei de meia, né? Eu vim uhum. quando eu fiz o teste no Goiás com 14 anos ali, 14 para 15. É... Eu vim de meia, passei no teste de meia e comecei minha categoria, a categoria de base ali de meia. Só que aí. A primeira vez que eu tive contato que eu, com um profissional, na verdade, eu subi para completar um treino. Eu uhum. subi para completar o treino. O Arthur Neto, treinador que ele mora até aqui em Itu, uhum. por incrível que pareça. <laughs> ele mora aqui. E ele pediu para completar esse treino, subiu eu e mais um atleta e precisou de um lateral esquerdo. Aí colocou na lateral esquerda e eu tinha 16 anos. Acabou que ali ele gostou. Precisou num jogo Goiás e Vila. Um clássico, aí ele já me colocou para jogar. Eu estreiei com 16 anos. Eu já sabia, ah, não? Tá pressão aí, já. Aí você ficou no Goiás jogando no profissional? Cara, são? aí entre os 16 e os 20, eu fiquei naquela transição. Subia, uhum, descia, descia, jogava no 20, jogava no 18, jogava no 16, subia no profissional, ia para um jogo no banco, jogava outro jogo, ficava. Você foi ter mais sequência, acho que quando você foi para o Botafogo, né? Sim, que aí eu tive alguns empréstimos ali, né? No, no Goiás, meu contrato era longo, então eu tive, passei por Itubiara, por Trindade, por Aparecidense, que são clubes lá do futebol goiano, Sim. e aí fui amadurecendo, e aí quando eu fui para o Botafogo ali, foi onde eu tive um, um, um. ganhei muita robustez ali profissional, né? Até porque Copa do Nordeste, muito campeonato, Copa do Brasil, paraibano, Sim. brasileiro. Então ali fez eu crescer muito. É, Copa Nordeste, né? todos Sabemos que é um campeonato forte, né? Sim. E aí depois você veio pro Ituano. Chegou no Ituano, isso depois do Botafogo Ituano. Sim. 2021. Né? 2021. Isso. E aí, aí pegou o Paulista, que é um campeonato bem mais robusto, né? Como Sim. que foi? Qual que é jogar a diferença do Copa Nordeste com do... um o Paulista? Qual que é a diferença? Cara, na, na verdade, assim, o Paulista é um desejo hoje no no nosso meio, né, todo jogador de futebol brasileiro tem o desejo de jogar um paulistão. Primeiro semestre no Brasil, o melhor campeonato para para se disputar é o campeonato paulista, sem nenhuma sombra do que alimenta série A e série B no futebol brasileiro hoje é o campeonato paulista. É mais então, visível, né? É bem visível. Agora, sem sombra de dúvida, cara, a Copa do Nordeste hoje é um campeonato que Você movimenta todos os grandes clubes Sim. do do Nordeste, assim. Não, não tem o Corinthians, não tem mais tem Fortaleza, tem Ceará, tem tem tem, um tem Bahia, tem Esporte, tem times de massa e é um campeonato que com um nível de pressão até maior em alguns jogos do que o próprio Paulistão. Sim, né, eu e nesse último Paulistão, vocês chegar até a semifinal contra o Palmeiras, né? Que é um grande clube que o Abel vem fazendo um trabalho. Eliminando o Oi, Corinthians, Marcos, né? né? E ainda o ganhando do Santos, Santos na, na, né? Acho que Dois o Santos que carro, foi três ali. E como que é jogar com, com esse time grande, né? Como que é pegar um Palmeiras, Do jeito que tá, né? Hoje aí ganhando tudo. Cara, é sempre bom jogar em estádio em cheio, né? Seja a favor, uhum. seja contra, uhum. né? é aquele impulso externo que você nem controla, que você apenas desfruta ali e sente do que está que acontecendo. E, e, e cada cada estádio, né, tem sua mística, assim, seu, sua maneira que, que te que te encanta de forma diferente, né? Você vai no Arena Corinthians ali ver todo mundo cantando junto, pô, é arrepiante. Você pega um próprio Maracanã, a torcida do Flamengo, você pega o, o Palmeiras quando os caras cantuindo, né, irrita muita gente. <laughs> Mas já é um negócio que te marca. Então, cada lugar vai te trazendo um, um, um aspecto, um, um, um desfrutar diferente. Aí você vai tendo a alegria de jogar esses jogos. Então, para mim, é, é muito gratificante. São jogos que a gente espera na temporada para estar tá podendo jogar. E o marcador mais difícil que você já marcou? Tipo atacante. Assim, é, o atacante o marcador. Né? Cara, nesse ano o Guedes é muito bom jogador. Tá numa fase muito boa. Então acho que ele é, é um atleta que já vem de, de, de sequências boas, e, e hoje o papel que ele representa no Corinthians é um cara que, quando cai do lado, você tem que to tomar cuidado, que, que são é o tipo do atleta que decide o jogo, né? Então é uma desatenção, uma bobeira durante a partida que você tem. Sim. Sim. Você acaba. É, o Roger Guedes vem fazendo uma campanha aí, né? Enorme, né? Então, tá. E, tá. Falando, né? De. Como que é jogar, né? Contra o Corinthians, Palmeiras, mas acho que o mais importante, o mais legal também é quando acaba o jogo e a torcida tudo em silêncio, né? Igual vocês eliminaram ali, né? Nos pênaltis, acho cara, que ninguém acreditava. Quando ela. o Corinthians toma um gol, eles cantam mais, né? É, é até um. Você choca, é. né? Os caras tomam um gol, parece que aumenta para, o volume né? da voz, né? Mas que isso, mano. É, ganhar de time grande é sempre marcante, Sim. né? É, e aqui no Ituano, desde que eu cheguei, a gente foi campeão da Série C. A gente foi campeão do interior, do troféu Entendi. do interior também. É e fizemos uma Série B que foi até o último jogo contra o Vasco. É. Pra, um jogo para ter o acesso, né? Que foi um jogo que lotou, a, lotou o estádio ali nosso, né? Que teve um engajamento da cidade muito grande, até da, da, dos arredores. Uhum. Então você fica muito... É muito legal essa sensação, né? Tanto de... De estar jogando, como principalmente Sim. quando dá para ganhar, né? E como é que foi a reação do, dos atletas ali depois do não ter conseguido subir, né? Contra o, contra o Vasco ali. Cara, é, é, é frustração, né? Não tem como. O ser humano ali, a gente sente a dor da derrota. É um, né? é. Derrota é um negócio que quem, quem é competitivo, quem é. gosta de ganhar, nunca se sente bem com ela. Você aprende a digerir, você aprende a, é. a, a lidar. A não sofrer tanto como um amigo meu me ensinou. Ele falou assim, mano, enterra o defunto. Às vezes você erra na quarta, domingo, você tem que estar tá na arena, tem que estar tá jogando e tem que dar, tá performando. Se você fica remoendo aquilo muito é. tempo. Você sempre tem uma oportunidade. O futebol é assim, né? Ele é muito dinâmica. próximo jogo, um jogo do outro. Então, ah, não fui muito bem nesse, no outro você já tem, já pode melhorar para corrigir os erros, né? Sem dúvida, mano, sem dúvida. É um esporte mental, né? Físico, técnico, é. tático, mas. É, a, a, a parada é totalmente psicológica é o quanto você tem de força mental uhum. de, de resiliência de up down né de altos altos e baixos e aí é onde a gente vê que a importância do cristianismo na vida do cara né ser saber como o Paulo escreveu ali né? eu aprendi o segredo de viver contente em toda e qualquer situação seja honra desonra escassez boa fama tudo posso naquele que me fortalece então é, é, é isso é o, o, o que o atleta cristão traz, né? Esse aspecto, essa convicção, essa certeza de que, na honra ou na desonra, elogiado ou criticado, não é o que os outros dizem que vai determinar Sim. quem você é. Você tem uma identidade formada para esquecer das coisas que para trás ficam. E prosseguir, e prosseguir. Entrando até nesse assunto, como que, como que foi? Você já, já nasceu do berço, já sendo cristão, né? Ou, <laughs> ou depois, né? Nasceu ah, no berço, <laughs> é, é. De seus pais, <laughs> né? Não sei. Ou foi depois de. Não, irmão, Não na verdade, eu, eu me batizei em 2014, mas eu acredito que a minha experiência do novo nascimento mesmo foi em 2016. Eu já estava com, com 20, 21 anos. Sim. Foi quando eu realmente tive um aquele sentimento de que existia uma nova natureza operando em mim. Coisas que eu fazia já não me agradava mais. Coisas novas impulsionavam meu coração. Aquilo, Sim. sabe, é um novo anseio, uma nova perspectiva, uma nova maneira de enxergar a vida. Então, foi, foi uma conversão progressiva, mas é, tem vai, vai dar o quê? 9, 10 anos, né? que que eu me que eu me batizei, que foi a melhor decisão da minha vida, sem nenhuma dúvida. É, e como que você faz para acompanhar os cultos, né? Ou como que você frequenta? Porque nós sabemos que o futebol hoje é, tem jogo quase toda semana, viagem. tem de quarto, sábado, viagem, né? Jogo lá no, no norte, jogo no sul. Como que você faz? Cara, concentração é um ótimo lugar para você ter tempo com Deus, tempo a sós com Deus, né? Eu acredito que a premissa da vida cristã é. É o indivíduo ter tempo a sós com Deus. Uhum. É ele se relacionar com quem habita dentro dele. Então, seja viajando, seja pescando, seja trabalhando, seja numa empresa, o auge é conseguir relacionar com quem habita dentro de nós. Agora, nas concentrações, no dia a dia, o que, que acontece? A gente, a gente se reúne entre nós, atletas, toda concentração a gente se reúne para adorar o Senhor e para meditar na palavra inclusive várias vezes amigos espalhados como a gente passeia pelo Brasil inteiro, né, no campeonato uhum, a gente tem amigo no Brasil inteiro que é da fé, da família da fé e eles vão lá liberam a palavra quando é em casa pode ser um, um, um amigo da região e mas na maioria das vezes somos nós mesmos entre nós ali o que o Senhor está comunicando para cada um a gente vai agora fora do, do ambiente ali de, de, de trabalho de concentração congrego é necessidade, né? A gente uhum. conversa muito sobre isso. Congregar. O sangue, como diz meu pastor, né? O sangue só tem poder se tiver no corpo. O sangue é. fora do corpo, ele não, ele não funciona para nada. Uhum. Então, o sangue tem que fluir no corpo. Então, você tem que estar tá inserido numa vida de comunidade. Então, eu congrego. Pô, não dá sempre, porque tem muito jogo na quarta, tem muito jogo no domingo. Mas, sempre que dá. Você toma um café com, com o pastor ou vai no culto no num domingo, numa folga, numa brecha e, e, e caminha. você começou, na, na, se converteu em Goiás, lá. Sim, sim, é, Goiás. Em Goiás, mano, em Goiás na, como que é o nome da... Como... Cara, eu passei da, pela Catedral da Família, minha esposa era uhum. dessa comunidade, num acampamento que eu fui, né, de jovens, uhum. que um amigo do, do Goiás ainda que me levou, que foi quando eu comecei a ter esse primeiro... Contato, contato o cristianismo e tudo, e aí lá eu me batizei. E aí depois que eu vim pro Guarani, ou você até citou a gente estava trocando ideia, né? Do Luiz Hermínio eu gostava Sim. muito de ouvir. ainda ouço até hoje eu ouvia muito, mas quando foi 2016 que eu tive uma experiência mesmo com o um Senhor ali em Campinas, morava no alojamento, eu lia a Bíblia, orava e treinava, e ouvia Luiz Hermínio. Uhum. Era o que eu fazia. Em 2016 pelo menos até a metade do ano. E aí, quando eu voltei de, de novo para Goiânia, aí foi quando eu tive acesso à a, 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 a comunidade que eu tô hoje, né? Que chama Família Refúgio, uhum. que é lá em Goiânia. E, e aí, sempre que eu tô lá, eu tô com os irmãos, né? É, eu vi também que você gosta também bastante de ler, né? Uhum. Eu gosto de ouvir lá, tem bastante livros, né? E, e é, você também lê bastante a Bíblia, né? É um hábito seu bastante ler? Cara, depois eu não tinha esse hábito. Na verdade, depois que eu que eu converti mesmo, assim, que, que eu despertei para essa parada de leitura. E aí depois que eu despertei aquela coisa, né, abre um universo totalmente novo, né, de de percepção da vida, de conseguir ver o que Deus pensa a respeito de cada coisa, de cada área da sua vida e ver grandes homens. Eu gosto de ler biografia de homens de Deus, de mulheres de Deus que passaram pela história e perceber que cara. Por mais que tiveram um trabalho, uma família, tinha um ponto central na vida deles, que era o amor, de toda com toda força, com toda a alma, com todo o coração ao Senhor. Então, isso me impulsiona a estar tá sempre lendo, sempre me edificando, porque são muitas as válvulas de escape, né? Você sair pela tangente. Então, a leitura é uma maneira que você consegue lidar com pessoas, tanto contemporâneos quanto antigos, que passaram né, pela caminhada, né? É, Jeremias vai falar. Pergunte pelas veredas antigas qual é o bom caminho e andar nele, encontrará descanso, paz para sua alma. Então sempre perguntar pelos antigos, aqueles que vieram antes, qual foi o estilo de vida, ler como uhum. eles passaram por situações difíceis que todos nós passamos, me dá força para continuar e para ajudar outros irmãos também que estão ao meu lado. É, não essas, a, a sua conversão é mais ou menos a minha também veio, né, tudo novo começou. Né, tudo que ficou antigo ficou e começou né, a mesma coisa. Né, comecei também com o hábito de leitura, não lia tanto, hoje já leio bastante Legal. livros, vai edificando, né? E, cara, você vai crescendo, vai vendo histórias antigas, histórias novas, biografia. Nossa, né? inspiração não explode, né? Você né se inspira cara? ali, né? É, é muita coisa, né? Sem Até ele tinha citado de Paulo, né? Tem um filme na, na Netflix ali que conta um pouco a história de Paula. Né? É um filme que inspira muito, né? Porque ele ali, diante da morte, ele não nega a fé, né? Ele continua firme e, e buscando, né? Eu tava até lendo aqui o oh, Pastor Sérgio. Fala, ah, Serginho. <laughs> ele perguntou ali: qual a experiência que você teve com Deus durante um jogo? Tipo, dentro de um jogo, se você já teve alguma experiência, assim. Cara, muitas experiências com Deus durante o jogo. Até porque. É, respondendo ao é Pastor Sérgio, né, é. que perguntou aí <laughs> uma coisa que eu acredito muito que é a comunidade que eu cresci e, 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 e os livros que eu gosto de ler é o aspecto no, do cristianismo da consciência da presença, que todo cristão tem que desenvolver a vida no espírito, ou seja, se eu subir aos céus ele está, Sim. se eu descer no mais profundo abismo ele está também. Para onde fugirei da tua presença? Para uhum. onde me esconderei do uhum. teu espírito? Então a minha comunidade, onde eu cresci, e o que eu busco hoje na minha vida é desenvolver essa consciência da presença. Nós estamos aqui, o Senhor está aqui, o Espírito está aqui e a gente está interagindo com Ele. Então no jogo não é diferente. É, e isso já desfaz muito do, do dualismo, né, mano? Nesse dualismo de cara, meu trabalho eu que controlo, minhas finanças eu controlo. É, minha saúde, eu controlo. O impossível, Deus controla. Não, a gente acredita que, que Deus, Sim. tanto no ordinário quanto no extraordinário, ele trabalha. Então, cara, se eu estou jogando, eu estou com o pai. Se eu estou trocando a fralda do meu filho, da minha <laughs> filha, eu estou com um o pai. Se eu tiver recebendo um milagre, uma cura sobrenatural, também é com o pai. Então, tive várias experiências. Inclusive, um amigo que, que veio, né? A gente até trocou ideia, que estava aqui comigo, é, me deixou aqui, deu uma carona para cá. Teve, tive uma, teve uma experiência engraçada que fui jogar contra o Vila, fui jogar contra ele, <laughs> e cara, quando ele entrou e a gente tem uma aliança de irmãos da fé, a gente é da mesma comunidade. Cara, eu orei por ele, cara. Eu falei assim, Senhor, eu tava jogando contra e tava assim no espírito falando, Senhor, abençoe meu irmão, né? Senhor pode abençoar ele, o senhor pode trazer graça para ele, o senhor pode fortalecer ele. E aí foi muito engraçado que o Espírito começou a falar comigo no jogo. A mente, você tá entendendo, meu filho. Qual, que é, qual que é o sentido das coisas? Sim. O porquê que, que as coisas estão funcionando assim. Então foi uma experiência muito, muito marcante para mim. É ter assim, de treino, cara. Às vezes a bola não tá chegando, eu tô orando ao Senhor. E ela chega o Senhor fala, e você vê que você vai vivenciando essas experiências cotidiano, de Realmente maneira... Né? todo o tempo, buscando, falando né? e Deus interagindo, falando com a gente, né? Essa é a, essa é a grande graça, a gente tava até falando de livro, tem um livro do, do Tim Keller que chama Integrando Fé e Trabalho uhum. que ele tenta trabalhar justamente que aspecto? Desfazer a, a cultura grega sobre o trabalho e colocar a cultura cristã porque na cultura grega, o que, que acontece? Olimpo o Deus está lá em, os Deuses estão lá em cima e interagir com, com a terra é algo ruim é algo que tira nobreza é algo que que não não cabe na, na, na filosofia grega para o Deus da filosofia grega interagir porque a matéria ela é pecaminosa ela é suja agora no cristianismo não nosso Deus é um carpinteiro uhum. né que vem na terra encarnado que foi filho de José e de Maria Sim. então assim, cara é, ele interage né? João começa escrevendo, primeiro João que os nossos olhos viram, nossos ouvidos ouviram nossas mãos apalparam no que diz respeito ao verbo da vida ou seja, é real, é, é palpável então trabalhando ele está comendo ele está, vivendo ele está então existe uma graça para viver com Cristo na dinâmica desses 70, 80, 100 anos que ele nos permite estar aqui na terra Sim. E você já pensou em desistir? Já teve alguma vez que você pensou em desistir assim no futebol? Que é isso, irmão. Vários. <laughs> Quem nunca pensou em desistir, é, né, irmão? É. Então, é, é. mais tipo, cara, já tive experiências, né, de, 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 de querer desistir, sim. Tive uma experiência. Eu lembro que eu fui emprestado para um time no estado de Goiás, no interior, no Trindade. E eu lembro que, na época, eu tava querendo casar e, assim. Meu contrato tinha acabado de acabar com Goiás, foi o primeiro clube assim. Que aí depois eu fui, um salário bem menor do que eu tava recebendo. E aí no, quando eu fui para me apresentar, o primeiro dia eu tinha que fazer uns exames lá. E aí eu, eu lembro, nunca esqueço disso. Foi um dia que eu pensei em desistir. É, eu precisei ficar para dormir. E aí eu acabei ficando no alojamento da base, né? Já era profissional e tal. E aí, cara, quando eu cheguei, vi aquele alojamento tal, fiquei num quarto lá com cinco, seis meninos, tipo, tudo que eu já vivi, que eu já uhum. tinha lutado para conseguir romper, vivenciando aquilo de novo. E aí veio, cara, tipo assim, cara, o que, que eu tô fazendo, né? Tipo, o que, que eu fiz com a minha carreira, aquela parada, aquele, aquele multidão de pensamentos. E aí eu nunca esqueço, uma, é uma experiência, né, com o um senhor, que eu até liguei pra um amigo. O senhor falou, liga pra esse amigo. Eu liguei, falei, mano, vamos morar ora comigo aqui. Ele orou comigo, me abençoou tal, desligou o telefone. Ele desligou, eu voltei pro quarto, cara. E aí o Senhor nunca esqueça essa frase. O Senhor falou assim comigo: "Bem-aventurado o homem que nunca está confortável. Esse homem está sempre dependendo de mim, cara. Aí mudou uma chave na minha cabeça, foi assim, cara. Realmente Deus me trouxe até aqui, diminuiu meu salário, fui para divisão menor, tô passando por isso tudo, mas eu tô conhecendo dependência." Eu estou dando um passo na minha fé de, meu Deus, cara, assim, amém, Senhor, obrigado por esse desconforto. Se não fosse ele, eu, talvez nem pensando em ti, eu estaria. Mas esse me, des desconforto me fez entender, cara, bem-aventurado eu sou. Se eu estou passando por isso, é, o cristianismo, a grande graça é que nós vamos passar tudo o que todo mundo passa. Uhum. A questão é que a gente passa com Jesus, a Sim. gente passa com Cristo, do nosso lado. É, todo mundo vai passar dificuldade, né? Não tem não tem onde correr, não tem onde... É, tem que passar com Cristo, que é mais fácil, né? Sim. E, e quando acabou o Paulistão, você teve alguma proposta? Pode, você pode falar? Revelar aí na Cara, falar. final de temporada, mês de temporada, sempre surge muita coisa, né? Uhum. Só que hoje, é, o, os contratos que os clubes fazem são muito bem organizados e estabelecidos para que eles também não tenham uma perda sem sair nem sem ter nenhum lucro. Uhum. Então eu tive até proposta do do clube que foi até da minha cidade, essa eu até falo porque aconteceu e é aberto, né? Uhum. Do Goiás, do time da minha da minha região que eu já tinha jogado que eu ia retornar <laughs> e tudo, mas eu já tinha assinado aqui com o Ituã e em família. A gente entendeu mesmo que o sopro do Senhor é para manter a gente aqui, que era o que o Senhor queria. Que a gente entende que não, não é conforme a gente quer, né? Mas sim, sim segundo a vontade dele, né? Acho Essa que é a que grande, você tá mano, vendo, me falando. A questão da vida no espírito, a grande graça, o sentido é esse, né? Porque senão você, você é bem simples. Se não tem o um espírito, é quem dá mais. É, Sua vida verdade. é um leilão, quem dá mais, você vai. Se você tem o um espírito, é o que o senhor quer. Qual é a vontade boa, agradável ir. e perfeita? Uhum. Então, assim, nem sempre que os nossos olhos ou que a sociedade ou que até a família acha que é o melhor, não é o sopro que o Senhor está uhum. falando, não é o que Deus está querendo. Então, agora, com salário menor ou na divisão menor, independente, se Deus trouxe a paz para você tomar a decisão de estar ali, você pode ter certeza que você vai florescer. Então, hoje eu acredito que todos os atletas, né? E a gente está num podcast uhum. para integrar o esporte e, e, e o Senhor e Deus. Cara, é tomar decisão pautada na voz. Tomar decisão em conjunto com, com conselheiros espirituais. Com pessoas que não percebem a proposta somente pelos valores. Uhum. Mas a nível geral, integral família, tudo que envolve a vida do cara, o que Deus está pensando. Né? É, não ir só pelo cifrão, né? ir pelo dinheiro, né? Colocar em Deus, orar, né? E, e aí, sim, ele tomar o destino, né? Que é muito melhor do que, senão você coloca o leilão, você passa dificuldades, né? Sim. que o senhor nem queria para você que você passasse, mas você passa porque você tomou a decisão naquele cifrão, né? E você quer perguntar? É, é eu tava, tava lendo ali. <laughs> é. Acho que se eu sabe, meu, vou é uma boa pergunta, cara. né? Bota online no YouTube, é Ele forte. Falou ali que Quer saber se depois que parar de jogar, vai virar pastor ou os planos aí? Cara, eu tô. O propósito de conhecer o Senhor e prosseguir em conhecê-lo é eterno. Eu estou o jogador, né? Uhum, o chamado é, é temporal. O propósito é eterno. Então, nesse chamado temporal eu tenho buscado dar uhum. o meu melhor né? nessa janela de. A gente sabe que não é longa, Sim. né? Que é curta de trabalho. Enquanto isso tem buscado ouvir o Senhor qual o caminho que ele tem para mim, pra minha casa, tem alguns vislumbres. Sim. Mas se for da vontade do Senhor que isso se estabeleça hoje de certa forma, eu busco edificar o corpo de Cristo, é mesmo, tanto no futebol, né? Não tô precisando, tipo, tem que sair do que eu faço para poder buscar. Ministrar e edificar. Acredito que tem pessoas que têm o chamado integral e uhum. existem pessoas que também vão trabalhar a vida inteira e vão cooperar com o corpo de Cristo é, durante essa, essa jornada da vida. Então acredito que hoje o Senhor está me conduzindo nessa nessa caminhada de vai edificando meu corpo, vai ministrando né, e, e, e trazendo glória para mim através da sua vida enquanto você joga. Quando eu parar de jogar, se ele tiver algo. É, ele, ele vai guiar é, e para base assim, para um menino da base que está começando agora, que conselho você daria para eles? Cara, para o menino da base que está começando, é. o, o, o conselho que eu daria para todo mundo: busque o Senhor enquanto é tempo, vá com todas é as mesmo. suas forças é, encontrar e responder as perguntas que o mundo não quer que você nem pergunte, que é de onde eu vim, por que que eu estou aqui. Para onde eu vou, né? Por que, que eu nasci? Quem é meu criador? Responder. Se ele conseguir. O que eu diria para o menino da base é: quando você responder essas perguntas, você pensa em, em fazer algo. Porque uhum. isso vai te trazer uma clareza por que, que você vai fazer aquilo. Porque a gente acredita muito que o, o ser ele vem antes do fazer. Eu sou alguém. E por eu ser alguém, eu faço algo. Não por fazer algo eu sou alguém. Né? A gente não fica validando a nossa vida por aquilo que a gente faz. Quem valida a nossa vida é Deus. Então, quando você descobre isso, viver, acredito que fica muito mais leve, muito mais fácil. Uhum. É, porque no que você faz, um dia você está bem, outro dia você não tá tão bem. Uhum. Aí, se a sua identidade é pautada no que você faz, no dia que você tá bem, você é alguém bacana, legal. No dia que você tá mal, você já não presta para mais nada. E aí uhum. você fica nessa... Gangorra emocional. Agora, quando você sabe quem você é em Deus, né? né? Na escassez, o que for, na, na honra, você está com ele e você está firmado. E se é alguém firme, firmado, na rocha, que consegue progredir, independente. Então eu diria para esse cara: mão responda, Não, é, dê espaço para esses questionamentos, para essa crise interior que a engrenagem está querendo fazer você engolir e passar direto. Não. Para, pensa, raciocina e busca. Busca as respostas para essas perguntas internas. Sim, é. eu acho que também né, tem muito disso. E você teve alguma dificuldade como cristão no meio do, do esporte, do futebol? Chegou algum momento, alguma pessoa, é. tipo, ah, durante o jogo, ou sei lá, na concentração. Cara, eu acredito assim: todo homem que se posiciona para qualquer coisa, ele vai ser é, questionado. Ele vai ser criticado, ele vai ser caluniado. Tem uma promessa que Paulo fala para Timóteo: aqueles que desejam viver piedosamente em Cristo certamente serão perseguidos. Então é lógico que vai ter perseguição. A gente não vive uma perseguição de uma igreja da China, uhum. né, do é. Oriente Médio, Sim. mas você vive no seu trabalho por se posicionar é, na sua fé e por não querer fazer coisas e, e ser de uma, de uma forma que que, é, que esse politicamente correto quer, que você vai ser caluniado, você vai ser perseguido. Então você passa, cara, você passa. Só que a, a alegria de sofrer, bem-aventurados, perseguidos por causa da justiça. Você vai se alegrando em Deus de estar tá podendo. Cara, tem um sentido de estar tá vivendo isso. Tem um sentido desse cara me olhar torto. Tem um sentido desse cara não ir com a minha cara. Tem um sentido. Uhum. É, o, o primeiro sentido é até essa, essa resistência que eu estou enfrentando, seja com a comissão técnica, com o um diretor, com o um próprio atleta, tá me formando semelhante a Jesus. Se eu levar ela para o lugar correto, que é para o Espírito de Deus, ele vai, ele vai me, me de alguma forma, na sabedoria dele, vai conseguir fazer com que aquilo se transforme em material para que eu seja como Jesus. E o outro aspecto é render glória a Deus, render, fazer Deus receber glória através de um testemunho, através de, de uma coisa espetacular, de uma movimentação que assombra os homens. Então, cara, tem perseguição, sim, mas é uma perseguição alegre, né? É, é uma dificuldade alegre, é uma dificuldade, são inúmeras, são inúmeras porque são todos os dias quando você posiciona os olhares estão para você sim. e aí, cara, uhum. sempre procurando. Você não é cristão? Uma... É. uma fala errada, uma é. movimentação <laughs> errada, o olhar tá em você. Sim, que somos falhos, tem... né? Podemos errar também, né? Então, não... só que isso não é pra gente se esconder e se omitir. É. Não, pelo contrário, isso é pra assim, cara, você é giganta, continua posicionado. E a graça de Deus vai te invadir pra você conseguir ser o homem e dar o testemunho que Deus quer que você dê no seu trabalho, porque você teve fé de se posicionar. Sim, sim, né? O, o testemunho que ele edifica, né? As pessoas, né? Sim. E, e qual que é o seu maior sonho no mundo do futebol? Onde você... Almeja chegar Cara, ao Hoje o meu primeiro maior sonho é estar é, é tá na Série A. Série A? Né? Quero estar tá jogando uma Série A. Uhum. Creio que o senhor tá, tá providenciando uhum. isso, está bem é. perto. Né? Tenho o um desejo de... Já, já joguei né, pelo Goiás, mas quero tá estar nesse, nesse, nesse último ciclo da minha carreira, terminar jogando uma Série A. O primeiro pensamento meu hoje é esse. Uhum. E poder ter um recurso bem... Bem legal até o fim da carreira, porque eu tenho um sonho de usar o futebol para criar recursos para asilo e para um orfanato. de construir. Uma escolinha, você pensa? Sim, também? juntar essa questão do futebol com as crianças ali, né para trazer órfãos e enquanto eles se desenvolvem no esporte. Eles vão tendo contato com a palavra de Deus. Você pensa em uma seleção brasileira ou em Europa também? Cara, eu tenho algumas palavras para fora do país. Tô uhum. até, se o Senhor tiver uma graça nessa janela aí, né? Uhum. Minha casa, conversei até com a minha esposa sobre isso, que é um momento que a gente se sente em paz para ir, né? Em paz para estar, tá, para tá indo para fora, seja no, tanto na Europa quanto também tem um desejo, mano, de jogar no Oriente Médio. No Oriente Médio. No Oriente Médio. Legal. Tem eu tenho uma parada no meu coração para lá de Israel, mesmo que não seja um mercado tão valorizado no futebol, é algo que um que desejo. Deus colocou no meu coração. É. Turquia e Israel. É bacana de, de saber isso, né? Porque nem todos os jogadores falam que ah quero ir para Espanha, é. Inglaterra, né? Normalmente é, é Premier League, né? Alta, tá, né? La Liga, que é um Barcelona, né? É difícil você escutar alguém que quer para Israel, né? <laughs> Agora que tá crescendo com o Benzema, Cristiano Ronaldo ali, né? Arábia está vindo, é. né? Ele, o Messi ele recebeu proposta, mas foi para Estados Unidos. Mas normalmente Verdade. é Premier League, né? Tudo que, que o que eles querem almejar para ir lá em uma seleção brasileira sabemos que hoje lateral para nós está precário né sim né então é um, uma posição ali que né precisa precisa está sempre precisando né e você é novo né então acho que pô uma seleção brasileira aí logo Amém. logo, irmão, né? O meu Pai time tá, lá. tá precisando, pô. É. <laughs> o meu time tá precisando e muito, então, hein? Então, Nosso time do final do ano, aí, solteiro de casado da igreja, tava eu vou colocar seu nome lá, Deus. Mas no casados. <laughs> casado, casado. não casados, né? Casados, casados. vai ser amigos, pô. Vem é, é, não, amigos. É, aí, meu, mudar, né? Mudar. Aí que, se meus, meus lateral último aí não deu nada. Né? <laughs> Viu? E você pode falar qual o seu time do coração? Lituano, lituano. Lituano. <laughs> lituano. <laughs> é, eu sabia. É, você, né? Perguntei, né, tal. Ituana. O pessoal tá perguntando aqui a Gabriela Azevedo, né? Perguntou. Mas cara, é, eu, eu, o futebol é, é muito, né? Tem muita coisa no futebol, tem muitas ferramentas, tem muito mecanismo, né? Muita coisa envolvida. E um, e um só esporte, né? Sim. Um gigantesco, né? As pessoas vão na ilusão de ah, pô, vou pro futebol para ganhar dinheiro, mas a verdade é que passa momentos difíceis, né, irmão? E, cara, 2% ganha um salário astronômico, 96% ganha um salário Sim. mínimo para menos aí. É. E você vê muitos times pequenos, né? Sem estrutura, alguns grandes com uma estrutura absurda, mas até você chegar lá é um caminho difícil, né? É isso, mano. Estamos no Brasil, né? Vamos é. ser sinceros, vamos ser realistas. 95% da população, menino, cresce querendo. Agora tá a parada de streamer, é. de podcast, de, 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 tá, de game. Mas, pô, na minha época todo mundo queria ser jogador. É. Sim. E assim. tá. a questão, assim, de certa forma, é, chega num, num, numa curva ali da vida que você. Ou você vai para um lado do esporte e tenta. Mudar a história da sua família financeiramente, ou você vai caçar um trampo para poder ajudar em casa para pagar as contas. Não é todo uhum. mundo que vai crescer. Cara, assim. É, é, até os meus. quando eu, eu saí do interior. Cheguei com 14. É, saí de casa com 14 anos. Eu, eu nunca tinha. 16, 17. Eu não tinha. Eu, cara, nunca tinha nem passado na minha cabeça essa questão de. Depois de uns anos que eu fui ter acesso, assim, cara, tem gente que cresceu em escola particular, pensando em ser médico, pensando em ser advogado. Na verdade, assim, a maioria cresce pela sobrevivência, pelo o pão de amanhã. Uhum. Vendo o pai ralando pra caramba, a mãe ralando pra caramba, a família trabalhando pra caramba, pra poder trazer o sustento. E aí você vê no esporte. Eu até vejo o esporte às vezes como um fator até de equilíbrio social, de, de, de distribuição de recursos, né? Que é um cara que você nunca imaginou que, Sim. pela sequência, né? Ele chegaria, só que ele, ele muda uma curva assim de uma família e, e, e traz para um novo nível, né? É, e muitas vezes o jovem vai para um caminho errado, né? Que é um dinheiro fácil, né? Uma ilusão, né? E acaba caindo na, naquele caminho errado que não era para cair né? Cara, o futebol, ele te proporciona tudo, como dizia Salomão, né? Eu experimentei todas as coisas debaixo do sol. Então, cara, o futebol traz recurso, traz glória, né? traz fama, traz visibilidade, né? traz chama atenção. Todos os aspectos que a nossa sociedade hoje valoriza, um, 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 um atleta, ele, de certa forma, ele tem esse, esse respaldo. Ele tem seguidores, ele, ele tem pessoas em volta, ele tá jogando no estádio, a imagem dele é visível, ele tem um recurso. Então, assim, se o coração do cara não tiver blindado, sendo bem sincero, é questão de segundos, né? A nossa natureza ela é desesperadamente corrupta. Hum. É um piscar de olhos que você. um vislumbrei. Cai num abismo, e um abismo vai chamando outro abismo, e outro um abismo vai chamando outro abismo. E aí você vai ter uma estatística, uma dor terrível que, após cinco anos de carreira, a maioria dos atletas estão disforciados, pobre, é. sem sentido e, e alcoólatras. Isso é muito duro. Então o, o, eu vejo nosso papel, cristãos no esporte, cristão no futebol, em qualquer que seja a modalidade. Em conseguir fazer com que as pessoas pensam... Em que, senti, em, em, que os atletas pensem... Em que? A nossa vida é integral... Você está atleta... Você não é um atleta... Você é o Mário... Você é o Ricardo... Né? Você é o uhum. Gustavo... E o trabalho é mais uma parte... Da sua vida... Não é a sua vida inteira... Você, você tem esposa... Você tem filho... E o único que é capaz de trabalhar... Integralmente todas as áreas... É Deus. Então, quanto antes o cara desenvolve essa consciência, mais rápido ele não deixa um monte de área da vida definhar. Porque é só trabalho, só trabalho, só dinheiro, só aquilo que o trabalho proporciona. E ele começa a ter uma visão integral. Da... Cara, para Deus, minha esposa é muito importante. A criação dos meus filhos é muito importante. A maneira que eu lido com as minhas finanças é muito importante. Com, com a minha saúde física também, com a minha saúde. Então você vai desenvolvendo a vida. E é uma alegria viver com Deus por isso, porque Deus trabalha no indivíduo integralmente, inteiro. E aí eu acredito que o nosso papel nesses dias é gerar essa percepção: falar, cara, é verdade, eu sou alguém integral. Eu não sou só. E depois, você... e depois que acabar a carreira, você não é mais ninguém? Eu sou jogador. É, você é jogador? E depois que parar de jogar, você não é mais nada? Então, não, cara, você tem uma identidade em Deus. E ele está te permitindo jogar. Mas vai chegar um tempo que isso vai parar. E você vai continuar sendo alguém muito importante para ele. E todas as áreas são importantes. Experiência constante, né? Todos os dias vivendo e, e aprendendo, lá. Né? Sim. É. E o, o nosso amigo Raul aqui perguntou, porque essa o fechão não eu vem se né? tá <laughs> é ganha uma, pô. Santos não, não ganha. A estatística tá boa pro nosso lado, <laughs> ah, né? Justo. Demais, né? O Ai. último jogo foi 3x0. 3 a, a 3, 0. 3 a 0 né? Fomos lá. 3, 3 a 0 no ano. Estava precisando, uhum. né? Foi uma... acho que um começo tava difícil. Pô. Também, né? O começo desse ano foi nadamos contra a Amarely, cara. Foi acho, a última rodada. Poxa, não sei, na, não, a última rodada. Quase na última rodada livramos. E <laughs> classificamos, tiramos o Corinthians, fomos para a SEMI. Depois passamos na Copa do Brasil. É aquela história, cara. Futebol, ele te leva no pico... Das emoções, assim, de maneira. Por isso que é um esporte tão apaixonante também, né? É, não, e esse sistema de mata-mata dá aquela esperança, né? Sim. Porque se fosse pontos corridos, né? Sim. Igual o brasileirão hoje, pontos corridos. Então, você não fazer uma campanha campeonato, regulado, é, né? O campeonato, é, né? campeonato inteiro, você não tem expectativa. É, o Paulistão você... é legal isso, que eles unem, né? Essa questão que uma parte é de ponto corrido para classificação e depois sim. Vem o mata-mata que traz emoção e o torcedor também gosta de mata-mata. É -mata. melhor, né? É. A gente vê os pontos corridos brasileiros brasileiro se torna mais para aqueles times que tem um elenco grande, né? Sim. Agora mata-mata não, né? A Gabriela Azevedo está perguntando qual a referência dele na terra. Boa, <laughs> Boa pergunta, não. irmão. Minha referência é na terra. Francis Chan. Francisco, é um cara já... que é uma referência na terra para mim hoje. Já ouvi falar, já. É, Ele... escreve aquele livro Louca Amor, é, é. Deus Esquecido. Ele é um cara que, que me inspira bastante, assim, no, no estilo de vida. E, e pastor, assim, qual brasileiro que te inspira hoje? Daniel contato. Neiva, meu Daniel... pastor. É, Daniel o cara Neiva. que me discipulou é o cara que, que me inspira. Um cara integral, um cara íntegro, um cara justo e um homem de oração. Foi o cara que. Me ensinou a orar, me ensinou a ter relação com Deus, que esse acesso era meu e dele e essa jornada, então assim, é uma inspiração para mim hoje, como pastor é ele. É, porque quando você é novo convertido. Mas converte, tem vários né? também, é, é. Sim. É, tem. É. Também. <laughs> tem vários. Mas é quando você é novo convertido, você tem tudo a aprender, né, cara? Então, Sim. tudo, né, orar, eu também passei por isso, jejuar, né, tudo e o povo né você não vai aprender tudo de uma vez só pouco a pouco Sim. você vai vai pegando aqui vai aprendendo ali né e vai igual lendo livro também livro pô, é, um, é um manual onde tem muita coisa né muitas histórias muitas uhum. ensinamentos e aí é a Bíblia né como que você faz seu devocional cara eu gosto eu gosto de fazer meu devocional pela manhã uhum. eu eu gosto dessa coisa de a minha vida é de devoção então, tudo que eu faço é uma devoção a Deus, né? Tudo que fizer, faça de todo o coração como para o Senhor e não para os homens. Agora, eu acredito muito nessa questão de marca um horário, estabeleça um local e compareça. Você e o Deus que habita em você. E a Bíblia. Só, e eu gosto de fazer minha devocional assim, mano. Quando eu for para eu ter um tempo com Deus, é eu a palavra. Levo um caderninho. Uhum. Faço uma janelinha, escrevo demandas. Porque, cara, se você quiser saber tudo que você tem para fazer, você vai passar tempo a sós com Deus. Na hora que você, no primeiro minuto, já vai estar tá lá, conta para pagar, é. <laughs> para ah, Então, o que, que eu faço? Eu abro uma janelinha no meu caderninho de demandas e começo a anotar: Ai, nossa, pagar o boleto. Nossa, comprar não sei o quê. Fazer isso. E aí, pega uma palavra específica que o Senhor tá falando e começa a gastar tempo, né? Orando conversando com Deus sobre aquilo. Bom que no final eu falei com Deus, fui edificado e tem meu dia inteiro organizado e programado o que tem que fazer e tal. Acho que até mandaram a pergunta aí na fase do Corinthians aí, se é por, pela falta de ir buscar a Deus. Você acha, irmão? Meu cunhado fala que... Como é que foi a pergunta? Fala aí. Na opinião dele, né? qual a fase do Corinthians? É muita falta de buscar a Deus? Ah, a fase do essa. <laughs> Cara, é difícil essa é. pergunta, porque se a gente for ver na perspectiva humana, Paulo foi um fracassado, né? É. Mas foi é. o apóstolo de Cristo que escreveu 80% é. do Novo Testamento. Então tem coisas que a gente tem que discernir agora o Corinthians. Eu não vou arriscar a falar né? que, que é o excesso de unção é. e de glória que tá passando por essas tribulações. Né? Ah, mas você não é São Paulo, precisa é de oração. É Santos, Corinthians, então? Santos, só Palmeiras e todos Flamengo. Todos os times, é. né? A maioria tá... Jejum e oração, Tem casta que só sai com jejum. Tá é difícil ali em São Paulo também. Caramba, tem, tem uns, tem uns cristãos, né? E o, tem bastante cristão no futebol. Você que já né, tá, tá dentro, tá, atuou e bastante. Sim. Você vê bastante jogadores cristãos, né? Irmãos, tem muita gente de Deus, né, cara? Tem muitos irmãos. É lógico que a dinâmica da vida de um atleta, como a gente já falou aqui, por ter tanta, tantas coisas à mão com uma certa facilidade. Tem uma dificuldade até maior de, de dizer não, uhum. de, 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 de se manter firme. E, e hoje você vê que a sociedade, ela pinta um pouco um herói no atleta, né? Sim. Só que, cara, quando você convive no meio, a é gente da gente, que passa tudo que todo mundo que trabalha das 8 às 18 passa também. Uhum. Então, assim... É... Então tem muito cristão, mano. Tem muito cristão e, e muitos irmãos que precisam de cuidado, que precisam de amor, que precisam de, de um respaldo, que precisam que, quando a igreja. Isso é uma coisa que eu acredito que é importante a gente frisar aqui, já que a gente está fazendo essa uhum. construção. É quando a igreja for se relacionar com um atleta, ele é alguém normal. Sabe? Uhum. Tipo, quando for se relacionar com um cara que é um popstar, seja na empresa, ele é um ser humano. E ele precisa de Jesus, cara. E, e, e a liderança tem a coragem de aplicar Jesus no cara, de falar sobre arrependimento, de falar de colocar a vida em ordem e não usar o cara como mais um mural, mais um painel atrativo, porque na minha comunidade aquele cidadão vai. Meu amigo, beleza, se ele vai lá, agora a liderança daquela comunidade tem que ter o seguinte sentido: o trabalho é fazer esse homem como Jesus. E se tem muita coisa errada, não é porque ele é um cara renomado na sociedade. Aqui não, aqui é a igreja do Senhor. É, é para a glória do Senhor. Então, se ele realmente deseja e tem esse anseio, é discipular o cara. Então, acredito que hoje eu acho muito importante a comunidade de fé abraçar os atletas como pessoas Sim, uma... como gente. Uhum. Como gente que precisa de cuidado do casamento nos filhos, nas finanças na, nas emoções e não tipo, pô, já dá a primeira cadeira, já sabe aquela uhum. coisa assim de, não irmão vem cá, vamos sentar na mesa junto, tá todo mundo aqui prostrado diante de só um que é digno, que é o uhum. Senhor e o nosso maior privilégio não é te dar privilégio é render glória a Deus e aí se o cara tiver com o coração em Deus ele vai desejar aquilo e aquilo é o que vai ser saúde para ele sim né tratar como humano né igual a todos e, e tratar o jogador né não como um astro igual você falou né um humano mesmo e curar ele libertar né cara e no casamento passar ensinamento para eles né porque muitas vezes tem né? Locais que tratam eles como estrela, vitrine, e não não é o certo, né? Tem que, tem que tratar igual aos outros, né? Não, cê, claro que tem uns caras que você vai ser fã, né? Eu, Sim, tipo o né? Um cara um, né, fã do jogador, mas você tem que se controlar e tratar ele como um humano, né? Ali e tal. Sim. Colocar ele na, na comunhão, né? E a vida dele melhorar muito e mais. É, até porque, mano, se eu sou o maior fã do Gustavo, se eu sou o maior fã do Ricardo. Sim. Sou seu maior fã. Pode ter certeza que algo da parte de Deus eu tenho que você não tem. E eu vou poder te dar. É. Então eu posso até interagir contigo. Como, cara, eu admiro muito o que você faz, cara. Mas eu vou te contar minha experiência com Jesus aqui. E eu tenho certeza que ela vai somar na sua caminhada. E aí você equilibra as relações. Você traz essa coisa de uma mesa de irmãos querendo conhecer Jesus então esse aspecto vai trazer uma saúde, né, pro, pro meio, um, um, uma saúde porque cara, gente que é do meio do futebol, a, a coisa que o cara mais quer é ele ficar tranquilo, mano. Ele quer ser amigo, ele quer sentar na mesa, ele não quer tipo a mesa girando em torno dele. Ele quer estar tá trocando ideia, uhum. desfrutando. E se ele for para uma comunidade de Deus e ainda chegar lá, é. tá vivendo isso aqui, né? Porque muitos caras estão frustrados com o quê? Com essas com essa relação de bajulação, com essa relação de... Né? De o fome. cara quer, tipo, mano, eu quero alguém que fala na minha vida. Tô, na verdade, muitos dos meus amigos estão tão clamando, falando assim, mano, eu só quero achar um cara que tenha coragem, que não vai vir aqui só falar de motivação pra mim, né? De você é o uhum. Davi, vai derrubar <laughs> um o Não, vamos, vamos, é vamos verdade, né? entender o plano de Deus, cara. Eu, então, assim, eu vejo no meio esportivo até um cansaço dos atletas de Ô, oh, mano, você vê um esforço, muitas vezes, do, do próprio ministro em querer, né? É. Tá agradando de... Porque é uma profissão diferente, é uma profissão bacana. Mas, na verdade, tá, todos nós estamos precisando, né? Da, me da mensagem da verdade, sim. Sim, né? E qual que é eu sou jogador, o jogador referencial hoje, né? Um, na posição. Um, na ou, posição. Sei lá. Cara, eu gosto muito do Andy Robertson lá do, do Liverpool, ah, na lateral esquerda. Eu gosto muito Bom. dele. E, e no Brasil, hoje foi é o Felipe Luiz, né, cara? De, agora ele tá, tá mais pro, pro fim da carreira e tudo, mas é um lateral que, assim, qualidade técnica, pensa, pensante, né? Lateral construtor que, que consegue ler os espaços do campo. Eu acho ele muito inteligente. É. Um cara aqui de um aspecto técnico e tático muito incrível então assim são duas referências para mim ele é muito bom né cara ele... qualidade e viu e viu e, e teve algum algum sobrenatural já em campo tipo assim ah não tava dois a 1 um, você precisava fazer o gol para ir para os pênaltis Aí você falou, Deus, manda um gol pra mim. <laughs> tipo assim, manda um gol, Deus. Aí eu já, oh, pude, Senhor, já mas não Quem nunca pediu um é, gol, né? Mano? Futebol não dá. Né? A ou, ou você errou ali atrás, é. né? Falei, Ixi, agora. Mano, já tive várias experiências, mano. Uma delas que, que, que foi marcante pra mim hum. foi que era uma quarta contra o Ceará. Eu tava no, no, no Botafogo de João Pessoa, né? Da Paraíba. A gente tava jogando Copa do Nordeste. Com um 10 minutos de jogo eu sentia a posterior sair do jogo. E na outra quarta tinha jogo da Copa do Brasil contra o Fluminense no Maracanã. E eu, pô, véio, quero jogar esse jogo. O treinador queria que eu jogasse, só que deu lesão. Beleza, mano, tratando dia e noite, orando, tal, tal, tal. Chegou terça-feira, fiz um teste. Pum, fui pro jogo. Chegamos no jogo, perdemos o jogo de 2 a 1 um. Consegui jogar os 90 minutos, muita graça de Deus, com a perna dolorida. Só que aí nós tínhamos vindo de uma sequência difícil. E lá tem torcida, né? É um time numa capital lá e o povo lá torce pro time da cidade. Não tem uhum. essa coisa você é de de tu e então torcer uhum. para outro. Você é de tu, você torce pro Itu, lá. Você é de João Pessoa, você torce pro Botafogo. Então a torcida tava já pegando no pé, né? E, e eu fui um dos que Que, que, que caiu para Cristo ali, né? como diz, né? <laughs> e aí o que foi incrível cara que pô, foi uma semana extremamente desgastante de lesão para cons poder conseguir jogar e aí na semana tinham contratado outro jogador da posição eu não tinha ido tão bem no jogo crítica aquele trem e a gente já jogava no sábado Copa do Nordeste de novo precisava ganhar para poder para poder classificar cara então assim o cenário tava bem complicado para mim Começa o jogo, eu faço um pênalti. Nossa. <laughs> então, assim, o negócio tava, eu falei, Senhor da glória. É hoje que né, que tá acontecendo aqui. E aí foi louco que eu, aí o nosso goleiro pega o pênalti e no, no contra-ataque sai escanteio e gol, meu. De cabeça, a gente vai encaminhar a classificação e, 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 e passa de fase, né? Então, assim, foi uma experiência muito grande de perceber Deus. Deus te espreme até o limite, mano. Ele vai pra ver se sai fé, né? Uhum. E aí foi uma experiência muito grande em campo que eu tive assim de cara no momento de difícil, né? Não te desamparo. Eu tô contigo, né? Fui lá e aí depois de lá decolou de novo, né? Peguei, continuei a sequência, continuei jogando bem, dando assistência. E outra experiência que me marcou foi na final da série C aqui já no Ituã. E na semana da final, o era domingo, na quarta eu dei um pique, meu adutor doeu. Aí eu, caramba, eu senti que tinha sido lesão. Você sabe, né? Você vai conhecendo o seu corpo. Falei, cara, Deus, eu quero graça. Eu quero muito jogar esse jogo, senhor. E continuei no treino, com dor ali. Beleza. Quinta a gente já viajou pro rio. O jogo era contra a tombense, a final foi contra a tombense. E dolorido, mas fui conseguindo guardar. Beleza. Passei pro médico e tal. Chegou na, na sexta, a gente já tava treinando para ir pra essa final. Eu tô cruzando uma bola, a mesma dor. Tum. Falei, cara. Aí saí do treino ali. O treinador falou, cara, amanhã no Rachão, né? Você vai fazer o treino, você vai falar se você vai ou não. E eu tinha uma convicção muito grande que era pra eu jogar aquele jogo, mano. Que era pra eu estar naquela partida, numa impressão no meu espírito mesmo. E aí, chegou no sábado, fomos pro treino. Antes do treino, ele chega na roda assim e fala assim: aí mano, vai ou não? Precisa saber agora. Né? Que não tem esse negócio de ai. Ah, e... uhum. Se for, você tem que treinar pelo menos hoje. Falei: Não, vou. Aí treinei, com dor e tudo. Beleza, mano, chegou no dia do jogo. Começo do aquecimento, eu travo a bola com, com o lateral, o Pacheco, amigo nosso aqui, tá aqui até hoje. Mano, foi. Nossa, foi na alma aquela dor, né? Falei, cara, não vou conseguir jogar. Não tem como. Mas eu tinha essa convicção, irmão, que era pra eu jogar aquele jogo, era uma final e tal, junta. Falei, vou pro jogo. Sei, ó, vou experimentar da sua graça. Nós temos uma aliança. E aí fui pro jogo. Com dor, consegui jogar, mano. Jogando bem. Nós saímos perdendo. Fim, uns 30 do segundo tempo tomamos um gol teve uma falha lá do zagueiro tal tá, gol dos caras 1 a 0 para os finalzinho do jogo 40 43 minutos bola no fundo o Léo Léo Duarte ainda sai uhum, de trava que é aqui de salto trava uhum. a bola vem aí ele toca para mim do outro lado eu recebo como meu adutor não tava tava dolorido demais para chapar eu bati ela assim né uhum. Uhum eu bati assim, o, o Igor veio, empatou o jogo, que era o primeiro jogo da final um a um e que assim tipo, na hora eu tive a, a convicção assim, de que era Deus permitiu até o fim porque a bola tinha que ser né? se eu <laughs> não, mato aqui, chamar. ela ia talvez não ia, agora como ela deu uma flutuada ele deu o tempo dele atravessar e dar a testada, fazer o gol a gente empata e a gente vem aqui pro jogo em casa já sentar em desvantagem então foi assim foi muito marcante para mim, porque umas duas semanas muito desgastante emocional e fisicamente, que por perseverar em fé no final, eu vi Deus honrando e abençoando. Né? E esses foram dois jogos que abriram o caminho para mim muitas coisas profissionais. É, dois sobrenatural aí, né? Um, fala a verdade, né? O sobrenatural de Deus. E estão perguntando aqui como que faz pra quem participa da célula lá do Ituano, né? Você puxa lá, né? A célula do, do Ituano. Sim, mano, a gente sempre se reúne, né? Nos últimos anos, desde que eu tive aqui, o Senhor tem me dado graça para estar liderando, para estar reunindo o povo. Sempre o Senhor manda um irmão, alguns já foram, alguns já, já passaram, né? Mas estão sempre junto, né? O próprio ano passado, Caio, esse ano tem o jack que, que, que tá junto, o Raí que foi para São Paulo também, estava é. sempre junto ali. Então, todo ano, o Senhor vai trazendo, mas a gente se reúne. E é livre, né? A gente manda ali no grupo dos atletas, irmão. Estamos se reunindo. Tal hora, quarto tal, ou sala tal. Quem quiser participar. E a galera vai vindo, mano. Agora, assim, tem esse trabalho coletivo. Mas eu penso sempre em três frentes, assim, né, mano? Quando a gente quer realmente impartir uma cultura no ambiente de trabalho, né? Quando o Senhor, os discípulos pedem pra Jesus, falam assim: mestre, nos ensina a orar. E fala assim: beleza, ora sim. Venha o teu reino, seja feita a tua vontade assim na terra, como é feita no céu. Então tem esse aspecto de trazer o céu para a terra. E como se traz o céu para a terra? A primeira coisa é um altar, né? Então acredito que no ambiente de trabalho, mano, a primeira célula, a primeira organização é igual, poxa, em 2021, 2022, o Caio, que tá na Chapecoense agora, a gente chegava todo dia. 15 a vinte minutos antes do treino e no carro ali mesmo a gente levantava um altar e engrandecia o nome de Deus orava pelas autoridades abençoava o clube atletas funcionários e declarava que os, a cultura do céu se estabelecesse cultura de paz de justiça de alegria de cooperação e aí cara a gente viu e tem visto o Ituano prosperar de maneira muito graciosa mano assim a gente no meio daquilo vendo que o poder do altar. Então a primeira frente que eu acredito é essa, esse trabalho invisível nos bastidores que o que o atleta cristão tem o poder de gerar, de impregnar Deus, primeiro de forma invisível no altar, na oração, no clamor, né? Você começa a ter uma percepção espiritual total do ambiente, onde tem ódio, onde tem injustiça e você começa a ser um intercessor para clamar para que Deus faça justiça, você começa a interagir com o trabalho da maneira que Deus quer segunda coisa é reunir irmãos e pregar o evangelho pregar o evangelho de Jesus Cristo, né, nós precisamos de Cristo, nós precisamos do Senhor Jesus a separação do homem e de Deus tem um intermediário que é Cristo então é revelar Jesus nessas reuniões que a gente faz na concentração e por último, excelência do indivíduo profissional não dá pra jogar bem todo dia, mas dá pra ser profissional todo dia. Né? Não dá pra ser, ser o melhor na sua empresa todo dia, mas dá pra você ser profissional todo dia. Então, eu acredito nessas três frentes, sabe, mano? Pra gente impregnar a cultura do céu na terra no nosso trabalho. Você levanta um altar invisível e aí você junta com os irmãos da so, do, so, do seu trabalho para orar por aquele lugar, pelas autoridades, por pelas demandas. Trazer o, o, o a levar a dor do povo daquela do, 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 do ituano do nosso trabalho para Deus e trazer as leis a cultura de Deus para o povo. Então você fica nesse esse sacerdote que traz o céu para a terra e leva a dor da terra para o céu no invisível, nos bastidores. Uhum. Por amor a Deus, você levanta esse altar. O segundo ponto é reunir pessoas para pregar o evangelho para mais pessoas fazer esse trabalho e por último. Excelência, né? Buscar ser excelente, buscar ser um profissional, buscar ser exemplo, buscar ser íntegro ali. É, não esses esse trabalho que vocês fazem é muito bom, né? Muito diferente ali, né? E é muito legal também das, das suas partes, né? É, tem uma pergunta aqui, a Gabriela Azevedo, do Ministério de Louvor da nossa igreja lá. É, ela gosta de é, é, <laughs> Ministério nossa, de Louvor, é... não, é Ministério um de pergunta. É, Ministério de pergunta. Ela quer saber o, o louvor seu favorito. Qual que é o seu louvor? Você, você é cantor? Pode dar uma palinha ou não? Cara, falar <laughs> pra você, meus amigos, que são do Ministério de Louvor, até brinca comigo, né? Se eles. Manda um ré, eu canto, dá até dó. <laughs> de tão ruim que é, mas, mas eu gosto demais, mano, de, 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 de escutar a adoração. Eu gosto muito de uma música que meu filho nasceu, que minha esposa escolheu. É uma música do Alessandro Vilas Boa, pela, pela Manhã. Pela Manhã. Minha esposa. Já era à noite. Eu ponho, ponho. Mas eu queria ouvir <laughs> pela manhã. Então hoje meu filho escuta oh, a música que eu nasci, papai. Essa é a minha música, essa é a minha música. Então é uma música que eu. Que eu gosto muito, gosto muito de. Cara, eu gosto de música, mano. <risos> <risos> Eu gosto de música, eu gosto de. Algumas. É... Grande é o Senhor, Demar de é. Campos, também gosto demais. Ixi, cara, tem tanta música. Mas essa da que veio quando ela me perguntou primeiro, assim, que pela manhã eu gosto muito. Ah, isso aí é bem legal. E quando você começou, você era pescador, isca de peixe, né? Saiu uma reportagem, é, eu... né, no, é. no, no Globo Esporte. Na verdade, meu avô foi pescador, meu pai foi pescador. meu avô. É. sabe, um não sabe, sabe. Quem? Como que meu avô tá vendo é. isso aí, então, gente? Alguém não, me não, explica tinha mandado, falando dele, o nome? Foi ele acho que foi. Não, foi ele uma dele. outra pessoa que mandou falando. É. Alguém tá lá com ele, como? sabe? Paulo Valério. Ah, Paulo meu Valério. pai. Então, meu pai foi ah, ver Paulo? com ele. Tá, ele mandou ah. mais aqui, ó. O Paulo Valério mandou, ó. Fala Mas pro é. Mário contar que cantava funk. <laughs> cantava funk, <laughs> irmão. É, cantava cantiga. tudo, irmão. <laughs> <mesmo>. ah, pegava a <laughs> caixinha assim, <laughs> na rua, tá. Aí, Paulo, você <laughs> souber de mais alguma, <laughs> manda, manda aí. Que... aí <risos> <risos> Entrega <tudo> aí, tá? <laughs> Entrega cara. aí que a gente vai perguntar o testemunho. Pode mandar, Paulo. Ah, então, cara, meu avô meu foi pescador. Tem até umas histórias de pescador dele. Não dá nem pra contar. <laughs> aí meu pai foi pescador, só que aí na, na, na sequência da... É, o Ibama proibiu, né? Meu pai pescava peixe ornamental, peixinho de aquário. Hum. Peixe que você põe em casa e tudo. Só que aí começaram a proibir e aí ele migrou pro ramo de isca. Vender isca viva. Na, eu, minha cidade lá é o Rio Araguaia. Aruana é a capital do Araguaia. Aí, eu, aí quando eu... Minha infância inteira foi nessa casa de isca. Minha casa... Era a minha casa e no quintal de casa tinha uma estufa de peixe, de lambari, mussum, minhoca. Então, assim, eu cresci trabalhando com meu pai ali, vendendo vendendo isca, mano. Então, foi foi minha formação inteira. Até eu vim pro Goiás com 14 anos, era vendendo isca. Nossa, então, então, com 14 anos você veio pro Goiás. Com 14 anos que eu saí, meu irmão já tinha tinha... meu irmão jogou também e aí ele já tava, né? E aí com 14 foi quando eu eu consegui vir, mas até lá era pescar, vender isca e jogar bola. Não, eu, cara, não, não sei nem pescar <laughs> na minha vida. <laughs> Ai, não, <laughs> não. Eu pesquei um peixe só na minha vida, foi muito, cara. Não eu, sei isso. Mano. tem que pescar. E mano. a parte da sua família? São todos cristãos também? Ou? Cara, um processo. Estão no um processo. Assim, eu acredito que eu tô sendo o percussor ali da minha família, Sim. né? É... São, ó, é, alguns das minha, da minha família são católicos. E, e crer em Jesus, mas eu acredito que eu estou tendo esse papel de precursor ali de, de levar o evangelho, uhum. né? De revelar Jesus, de, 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 de quebrar alguns paradigmas, alguns sistemas religiosos de anos, né? De revelar Sim. que é possível ter relação com Deus, né? Não uhum. só com a movimentação é, religiosa e tudo. Então, sou esse precursor ali na minha família, mas eu tenho visto o Senhor já trazer frutos... É, do cristianismo é, a cada dia mais. E o Saltense que você jogou, Léo Duarte, Vinícius, é. você pegou? É, peguei, pegou, peguei né? o finalzinho do treinador, muito o gente Guíde, boa. Né? Que que é. O... É, o... O, o Júlio, o Júnior, o Júnior, Júnior. Né? esses três que você pegou de salto. E o Farinha, né? que é o, o nosso farinha. preparador Isso. físico, que está aí, é. que é daqui também. Que, já peguei. Que hoje, em Salto, nós temos atividade... Eles, Tudo gente boa. É. <laughs> temos eles, temos, temos um no Goiás, o Lucas Alter, também de Salto. O Wilde, né? É, o Wilde já está na Bélgica, futsal, jogando. E Saulo, ferroviário. Hum. Que é assim que eu lembro de, de Salto. Assim. Se tiver mais alguém, manda aí, galera. Tem o Murilo, acho que ele está na... No... Igu... Iguatu? Iguatu? Iguatu. também. Luan, um Primão, Luan. era, né? Um beisa né o Matheus Rodrigues Mateus aí que também né tá no Cascavel é, tem vários tá. jogadores muito muito quando você começou de meio era o meio atacante ali que você começou que quando, na época tinha meio atacante hoje né sim Tivo... hoje tem muito médio é, né médio, é. médio, ele mano. joga com uma trinca de três meios ali pelo meio jogava de meio, a dez mesmo camisa hum. dez é. É, chegando na área gostava de arrastar porque eu cresci Menino só quer jogar pra frente, é. né? É. Quer jogar, fazer gol, Marcar, dar passe. Pra trás. É. <laughs> é. Estilo então... de jogo do que de De Bruyne? Não, mais <laughs> Rivaldo mesmo. Ganhou é, então é outro, Isso né? É... É. De Bruyne, né? Tava Eu que antigamente tinha um meio atacante, né? Depois Sim. que foi, foi muito. O 10 hoje deu uma perdida, perdeu o espaço Sim, pelo sistema deu. competitivo que o futebol se é, estabeleceu é como né? um volante, né? É, hoje a gente joga hoje. meio catrinha, com um volante mais fixo, e os outros dois tem que ter essa Chamado box to box, né? É. Área a área uhum. tem que ter uma dinâmica. Então, se o cara for muito fixo, ele tem que ser muito diferenciado, né? Numa bola parada. Uma qualidade técnica para o treinador manter ele a temporada inteira, é, é. manter Isso um é. 10, né? É. Mas agora, hoje em dia, o 10 tem que marcar, né, irmão? O 10 tem que se é. desgastar. É, tem muito, hoje tem muito preparo, né? Preparo físico, né? Tem que marcar, correr, né? Desenvolveu demais, né? Tecnologicamente, o futebol, né? Então entra a fisiologia, entre preparação física. Entra nutrição, entra psicologia. Então, o esporte hoje está respaldado muito de, muita, de, de várias formas científicas. Então, o atleta que tenta se firmar somente no talento, sem desenvolver outras vertentes, cara, está ficando para trás, né? Tem como. E ele pode dizer bem, né? A lateral esquerdo corre pra caramba. É, corre, né? <laughs> Na terra. Sofre, hein? Corre, Hoje hein? toda posição tem que é, tá que muito corre. bem fisicamente, né, mano? Assim, hum, não dá, né? Temporada de 50, 60 jogos e, e, no e ano. E o preparo, cara, você quase toda semana jogo quantos, quantos jogos você tem por semana? Dois, pelo menos? Dois, Dois três, três, né? Dois, três. Pô, nós estamos então, em julho. julho nós estamos em junho. É. Eu já tenho 28 jogos no, no ano. Então, você joga a quarta... É fogo quarta, às vezes joga três jogos em sete dias, domingo, quarta e domingo. domingo. Então, no então. intervalo de sete dias, você teve três. Nós tivemos três, três jogos. jogos. É. Então, e isso contando com viagem também. Né? Aí, às vezes, dois são fora de casa. Você pega igual agora, nós vamos pra Maceió. Maceió. Depois você volta, vai lá pra Mirassol. Pra jogar em Tu. Então, em sete dias você teve em Maceió. Teve em Mirassol, teve em Tu, teve três dias concentrado. Uhum. Até mesmo essa parte de viagem perguntar. Mano. É, pra sua família, como que você concilia, assim, porque realmente tem, como você falou, viaja, às vezes só um dia, como que seus filhos, né, reagem a isso, sua mulher? Cara, tem A, a dinâmica da casa é bem diferente, né? É, é, é muito incrível, porque, assim, eu convivo com algumas outras pessoas de outro... Outros trabalhos, tipo, pô, mano, mas você viaja tanto. Como é que é essa, faz essa pergunta, é. né, da questão da família? E, ao mesmo tempo, o que que acontece? Pô, a gente, às vezes, treina um período... E no restante do dia tá com a família. Uhum. Então, lógico, você pega a sequência de jogos, três, você pega sete, três jogos em sete dias. Dois são para cada jogo você concentra um dia antes. Então, se eu joguei no domingo eu concentrei no sábado. Se eu joguei na quarta eu concentrei na terça. Se eu joguei no domingo de novo eu concentrei no sábado. Então, desses sete dias, uhum. seis você tá praticamente no clube. Então, você ficou um inteiro concentrado, o outro você joga e volta para casa para dormir. Então, assim, você fica. Quando pega essas maratonas, você fica longe da família. Aí tem esse desgaste, mano. É cansativo, é. né? A esposa uhum. tem que ser uma parceira incondicional. Os filhos vão tendo que entender. E aí, eu, o que eu procuro fazer é no tempo igual, pô, tem uma semana inteira. O máximo que eu posso ficar com eles, eu vou ficar com eles. Eu vou desenvolver tempo com eles tempo de qualidade nos dias que eu tô em casa que eu treino um período eu volto e eu sou intencional em de decidir ter tempo com minha esposa e meus filhos Falo assim cara agora tenho uma tarde essa tarde é toda deles né eu vou estar tá ali com, com a minha família então assim eu vejo que não tem déficit se se você for intencional e Deus vai dando graça vai vai te trazendo criatividade dinâmicas para poder agora é o preço que Assim como no futebol tem, toda profissão uhum. tem, tem algumas renúncias que quem quer crescer e desenvolver faz, né? É, não, é isso mesmo. Eu, eu senti isso quando eu trabalhei lá no Alva Santa, né? Fiz no Sub-17 analista de desempenho lá. Só que eu tinha uma carreira, né, de corporativo, já tinha trabalhado na RH, jurídico. Então eu tinha começado do zero e, e tinha essa nesse desgaste todo que eu ia ficar fora, né? Sim. Um tempo, e aí depois deu a pandemia né mas foi o que mais pesou para mim foi essa carreira de jogo né de, de movimentação tá em um jogo aqui para outro né e é bem corrido. só que as viagens também é uma coisa legal mano é né? que você dá para fazer cada viagem um retiro né você é. pode ir pro videogame você pode fazer um monte de entretenimento ou você pode se edificar crescer hum. buscar Deus né fazer um curso fazer alguma coisa Sim, né? é. Então tem esse lado. A maneira é justamente como você lida e como você vai usar esse tempo. Que você vai estar em aeroporto, em avião, em ônibus, etc. É, esse tempo livre, né? que você vai Sim. ter ali, você, né? Deus Isso. ali sozinho. Aí é como você vai usar, né? É. Como que você vai Sim. aproveitar bem esse tempo. E você mora em Tu hoje. Moro Sua em tu. família. Minha família, minha esposa, meus filhos, tudo aqui em Tu aqui. Tu mora em Tu. E, e tem algum livro que você indica? Cara, um, um, posso indicar dois? Pode, pode indicar, fica à vontade. Vou indicar Fé e Trabalho, Integrando Fé e Trabalho, do Timothy hum. Keller, Tim que foi um livro assim que, que na minha casa, né, fez muita diferença, que ele vai trabalhar justamente essa integração de seu trabalho e sua fé e o quanto o seu o deserto ele até tem uma frase que eu gosto dele que ele fala assim, o deserto só não é deserto porque tem trabalho o trabalho é o melhor criador de cultura e se nós somos cristãos criando a cultura do céu na terra seu trabalho é um lugar muito pertinente para você exercer isso, não tem um lugar melhor né de você uhum. impartir uma cultura que você carrega no seu interior num local do que no seu trabalho então esse livro eu indico e eu indicaria, mano, um livro que chama Praticando a Presença. Praticando a Presença, que ele vai desenvolver justamente do irmão Lawrence. Que ele vai desenvolver justamente essa coisa de você desenvolver uma jornada de amor e uma aventura com Deus, que não pertence a outro, que ninguém pode te dar, mas que Jesus abriu para que você o conhecesse. E você pudesse. Ele vai nos ensinar a usar a vida como a pedagogia de Deus. A minha vida é a pedagogia que Deus usa para se revelar. Então, tudo que eu estou vivendo na vida é a aula para Deus se revelar quem Ele é e qual é a sua cultura de reino. Então, esses dois livros, assim, esse do Fé e Trabalho do Kelly e esse praticando a presença do irmão Laurence. é porque o testemunho né muitas vezes também não é o, quando você dá vai lá em cima do púlpito e fala o seu testemunho né muitas vezes é pelo seu estilo de vida Sim. como você mudou né como que você está vivendo agora né e, e, e é o seu testemunho né e as pessoas vê, né? falam, cara como é que ele mudou né Sim. Como que ele está vivendo, como ele está buscando a Deus. Olha né? a maneira, né? O cristianismo mexe no seu estilo de vida, né? O reino de Deus é semelhante a uma mulher que escondeu uma medida de fermento, é, é, uma colher de fermento em três medidas de farinha. Uhum. Eu gosto de pensar nessas três medidas assim: o fermento é essa influência do reino, essa semente do evangelho ela vai entrar interior, lar e sociedade então assim quando a influência do evangelho entra no indivíduo o interior dele vai ser tocado sentimentos emoções vontades virtudes modo de pensar né essa metanoia acontece daí de dentro para fora ele vai trabalhar no lar uhum. porque Deus trabalha de dentro para fora primeira é de dentro para dentro é ele de uhum. dentro para dentro mudando você o seu interior depois é seu lar família uhum. Né? seu ciclo ali primário e aí aquilo que você já vive no seu interior já vive na sua casa eu acredito nesse tipo de, de, de influência na esfera da sociedade naturalmente não é obrigando o Ricardo ou obrigando o Gustavo a, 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 a gerar a mudança uhum. não, o que você não. vive no seu interior o que Deus gerou no seu lar quando você for para seu trabalho o natural. cristianismo não é uma fé privada é uma fé pública sim né? De você sai o reino, de você sai a palavra da vida eterna, de você sai uma cultura e um caráter que é do seu pai celestial. Então uhum. é esse testemunho integral, né, mano? O interior do cara mudou, o lar do cara mudou e ele consegue trazer um vislumbre. A gente vive num, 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 numa sociedade que é pós queda, que houve uhum. o pecado. Uhum. Então você não consegue Poxa, nós não vamos instalar o Éden lá no Ituano. Né? Mas eu trago vislumbre dele. Sim. Eu trago vislumbres de que existe um reino. De que existe um rei. E que Maranata, quando ele volta, esse reino vai se estabelecer. E quando você, quando você revela esse reino, você gera o fascínio no coração de alguém para falar assim, cara, eu quero fazer parte disso. Eu quero viver essa cultura. E é onde você mostra que esse plano de Deus. Né? Que ele vai voltar e ele vai estabelecer esse reino sim e Mário para nós finalizar falar dos patrocinadores né então qual que é a palavra final que você tem aí, Deixa aí para deixar deixar pessoal, pessoal tá assistindo aí né porque vai ser o primeiro de muitos né esse episódio agradecer, agradecer você né? muito obrigado Deixa pela já. oportunidade que você tem aí homem de Deus né e quero a sua palavra final cara palavra <laughs> final beleza palavra final tartaruga. Tartaruga. <laughs> tartaruga, por quê, mano? Porque eu gosto de pensar na tartaruga pra trazer a ideia de tudo que a gente pensou em gerar aqui. Por quê? Porque a tartaruga, ela uhum. vive em dois mundos, uhum. né? Hora ela tá na água, ora ela tá na terra. E a tartaruga, hora ela tá dentro de si e hora ela tá fora de si. Mas ela continua sendo ela. Então... A mensagem final que eu queria deixar é: você é integral, eu sou integral, nós somos integrais, integrais. Por mais que você tenha uma cultura celestial, você vive na Terra, mas você continua sendo o mesmo indivíduo. Por mais que hora você está vivendo dentro de você, hora você está fora de você. Então a mensagem que eu deixo é: seja integral, cresça diante de Deus e diante de dos homens. O menino crescia diante de Deus e diante dos homens. E que embora o homem exterior se corrompa, o interior se renova dia após dia. Então quando a gente entender essa ideia da integralidade de Deus em tudo, da presença de Deus em tudo, a mensagem que eu deixo é: nós vamos começar a aguardar e apressar a volta de Jesus, porque tudo que nós vamos estar fazendo vai estar apontando um dia um reino e principalmente um rei que é o Senhor Jesus. Amém. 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 Obrigado, Mário, né? Fazer o convite também. Nós somos membro da comunidade de Vida, Salto, Top. né? Eu, tá lá. Gustavo, Jean, Sim. Estevão, agradecer toda a equipe de produção Yu, né? E a esposa dele. E também fazer o convite, quando você quiser, vir, né? Temos eh, né? o temo culto de quarta, Show. às 19h30, domingo às 10 horas e às 19h, 19h né? E temos também, vou te mandar a rede social da comunidade de vida. Né? Tem outros eventos, cursos também, quando você quiser. A porta está aberta para você, né? E queremos entregar um presente para você da nossa equipe. primeiro aí, depois entrega é. de o segundo aí. Isso aqui e... é da nossa equipe, <laughs> Lord King. né? Oh, que... okay. Você pode abrir? Pode abrir, abrir, mostrar a camiseta aí para o pessoal. Nossa, nossa equipe aí, Gil, né? Ele deve estar assistindo. Fechou bem, Fechou bem o lacre, viu? Lacrange isso. um mar... selo do apocalipse. É. <laughs> uma marca. Ó. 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 Olha lá. Olha. Fazer igual a apresentação. Olha lá. Olha é. lá. Aí, que ó. Fazendo. Que é isso, hein? King. King. Lorde King. King. Vou mandar para você já também o Instagram. Ela. Já, já é. dar ela. Entendi. Marca eles lá no, na rede social. Uhum. Né? Agora outro patrocínio aí, Outro patrocinador, esplendor aí. Essa é. É campeão também. Ai, ah, é. Bonezinho aí. Ó, <laughs> oh, já dá pra colocar aqui. Já. Aí, ó. <laughs> Isso aí é transporte aéreo. Vou acabar com <risos> aquático, o <laughs> que mais? Fica aí. Ah, tem bastante. tem <laughs> de, de tudo. De tudo. <laughs> de tudo. Né? E agradecer aos nossos patrocinadores, né? Um Lord King que tá aqui com Falou, nós. né? O Charles aí, que. O Charles que, que ajuda também bastante, nós. Com a gente. Show de bola. Show de bola, Luciano. Mandar um abraço pro Luciano aí, que deu essa senhor. força. Tagless, né? Do William. Do Você precisar fazer sua marca, né? Colocar alguma tag lá. Essa marca eles representa aí. Nossa. Esplendor, né? Que transporte. Precisou do transporte, né? Caminhão, avião. Ah, tudo, <laughs> <live>. tudo, né? <laughs> tudo. Hello. <laughs> Ei, ah, é Tente de Ei, tudo. Tudo. Esplendor, né? Suplemento é. aí, gol de suplemento também, precisar. Melhores Senhor. preços de salto e, e região. É dele aí, do Gustavo. <laughs> celulares, né? Todos com certo, acessório para celular, só chamar. A melhor verdura de, de salto, hein? Facilita aí. Agradecer também. Isso, e top cred, né? Falar com o Erasmo, o Daniel lá, precisou limpar o nome no Serasa. Erasmo e David. David, Erasmo, nossa. Precisa o é nome sujo. Ó. É. Só falar com eles aí. Eu entro em contato com a gente, a gente passa Sim, o contato deles. Entrar em contato com a gente, nós passa o contato deles, rede social. E você que quer ser patrocinador, gostou do podcast, né? Entra em contato com a gente, chama nós, tem alguma ideia, alguma opinião, estamos aí aberto, né? E só queria agradecer a também todos. Também quem participou, né? Sim. Que comentou na live aí. Até o avô do, do Mário. Pai é. do Mário aí, agradecer. Meu pra gente é Isso. bem gratificante, né? O projeto que a gente acabou de começar, então, agradecer. Só a Deus Sim. também, né? Porque sem Ele também não, nada, nada é. aconteceria, né? Sim, mas obrigado, pessoal. Estamos aí, e esse é o primeiro de muitos. Muito obrigado, pessoal. Valeu. Falou. Valeu.